agora as cenas do desfile de bonecas. A primeira boneca é a americana. Depois nós temos agora a russa. Temos agora a baiana. A fada que aparece atrás é a Wanda. Temos agora a chinesa. Temos ainda a paulista. Temos agora a carioca, vendo-se atrás a fada, que é a Wanda. Temos agora a carioca, a mineira. Aqui agora a Argentina. Este desfile de bonecas foi realizado em 1959. Agora é a cearense. Vemos a inglesa e a banda com fada lá no Brasil. A japonesa. Agora temos a francesa. Vemos agora a turca. A espanhola. A tirolesa. Temos a pernambucana com a sua sombrinha dançando o frevo. Agora temos a gaúcha. Vemos agora a portuguesa, que era a Fátima. A egípcia, que era Maria Goretti. Temos agora a alemã, que era a Cleide Maria. Temos agora a holandesa. E encerrando o desfile, a dama centenária de Baturité, Ana Margarida. Este desfile foi realizado em 1959. Agora, uma vista de todo o grupo de bonecas com os seus padrinhos. Cada boneca tinha um padrinho.